Oi, gente, estou aqui para fazer a modelagem de um casaco de pelúcia para uma pessoa que mede, que veste 38. Essa é a base de corpo dela e ela tem uma cava certa de altura que ela quer. Dei folga, vou dar folgas de acordo com a largura que ela quer o casaco no corpo. Eu já risquei, já fiz um risco no lápis. E vou passar as explicações para ficar um vídeo mais ágil. O que eu fiz? Eu peguei a minha base de corpo, que é a base dela, e tracei toda a volta. Essa base é nova. O ideal da base é, quando você trabalha muito com ela, colocá-la num papel cartão, um papel durinho. É isso aqui. Essa aqui. A marcação em azul é minha base frente 38. A partir daqui, o que a gente vai ter é a interpretação do meu modelo. Significa que eu desci 20 centímetros e tracei o quadril. A minha altura vem daqui, a altura da peça que ela pediu. E eu dei o meu comprimento total. Aí eu vim e fiz a barra. Aqui, vou colocar em azul essa linha aqui que desce, que é meu centro-frente. Feito esse centro-frente, esse aqui é o transpasse. Nesse casaco de pelúcia, ele não vai levar botões, ele vai levar uns colchetes grandes, umas pressões grandes colocadas à mão. Certo? A minha pence de busto aqui. Como é um casaco, não é uma coisa muito estruturada, ele tem um recorte princesa. Eu não vou entrar isso aqui tudo. Eu coloquei 1 centímetro e 1 centímetro para dentro. E eu não vou fechar daqui para cá. Eu vou fechar daqui desse 1 centímetro, dando só o contorno do princesa, mas deixando folgadinho. E aqui. Opa. Aqui, a 12 centímetros, eu tô fazendo a minha. Pronto. Aqui no vermelho é onde eu vou recortar. Tudo bem, isso aqui não. E aqui foi que eu dei com a régua onde eu queria o meu recorte princesa. Aonde ele iria. Aqui. Ok. Só que é um casaco. O casaco é largo. O casaco não é uma coisa estruturada no corpo. E eu dei 3,5. Eu dei 7 para cada lado, 7 centímetros de folga. Que ela quer uma coisa bem folgadinha. Minha régua tem uma marcação de 3,5. Eu vim aqui. E fiz. Aqui é a minha base frente. Agora, o meu decote é um tecido bem felpudo. Eu saí 1 centímetro aqui e 1,5 aqui. E aí, fiz um novo decote.
Foi. Peguei 1 centímetro com 1,5. 1,5 eu medi aqui, ó. Meço aqui. 1,5. Aí eu venho. E aí, esse decote vem até aqui. Minha gola nesse casaco também vai vir até aqui. O que que vai acontecer com esse casaco? Eu vou recortar depois essa modelagem, ela aqui, aqui, e ela vem, que aí vai ser essa parte, vai ser 4 vezes, essa aqui vai ser 2 vezes no tecido e 2 vezes no forro. Agora, vale ressaltar a minha bainha. Vou dar aqui uma bainha de 3,5. Três e meio aqui, vai ser minha dobra de bainha. Mas, quando eu virar essa bainha pra cá, esse aqui, quando eu fizer o forro vai ser mais curtinho. Eu vou colocar aqui 2 centímetros aqui, nessa subida de forro. E 2 centímetros mais costura... Quando for forro, esse pedaço aqui vai ser 2 centímetros mais curto. Aí, aqui, minha frente. No caso, essa parte aqui vai ser 4 vezes pelúcia. E aqui 2 vezes pelúcia e 2 vezes o forro. Aqui na costa, eu retracei a minha costa. E o que eu venho? Eu venho interpretar. Na parte da frente, eu entrei com 1 centímetro. Aqui, eu entro com 0,5 centímetro. Eu pego 0,5 centímetro, entro para ter novas marcações. Eu venho aqui com o meu recorte princesa. E vem pra cá. Esse verde vem pra cá. Esse vem acompanhando aqui. E no centro costa, eu também entrei 0,5 centímetro. Desci o comprimento. Retracei aqui, aqui ó, 0,5 centímetro também. Dei na costa também a minha linha de quadril e a minha barra. Aqui é minha pence da costa, que seria a pence da saia. Que vem. Eu pego meus 12 centímetros, mais ou menos, eu venho e encontro aqui. Retracei 23 centímetros. Marquei 23 do meu quadril e retracei a minha saia. E aqui, meus 3,5 de ponta a ponta. Eu venho com o meu aumento, que é meu aumento de 7 nas laterais. 3,5 para cada lado. No ombro, eu entrei 1 centímetro aqui no ombro. Na frente eu desci. Aqui eu não preciso, eu tenho o meu 1 centímetro, que eu marco e eu morro com ele.
um centímetro aqui, igual no ombro frente. E eu coloquei 3,5 de bainha. Tá aqui. Eu faço a minha marcação da minha bainha. É a bainha que eu vou ter na minha peça. Eu subi 2 pro meu forro. Então, na hora de cortar, eu dou uma explicação. Subi 2. Tá aqui. O meu forro vai ser essa linha aqui, vai ser essa altura. Deixa eu colocar isso aqui. Seguir com essa reta aqui. Essa reta aqui é meu recorte princesa na costa, porque isso aqui é o centro-costa. Que vai ser 2 vezes pelúcia. Aqui é minha lateral. Costa, que vai ser 2 vezes pelúcia. Isso aqui é o que vai passar a tesoura e cortar. Ó, aqui, ó. Passar a tesoura e cortar tudo quanto é verde. Só que a minha costa, quando eu recortar aqui, a minha costa eu não vou recortar, fazer esses recortes, não. Nesse casaco, porque eu quero algo mais fácil para mostrar para vocês, eu vou colocar o meu forro inteiro. Ele vai ter inteiro, eu só vou dar um pouquinho de tecido aqui, fazer uma preguinha fêmea aqui em cima e eu vou colocar ele inteiro. Eu não vou colocar ele com recorte. Recorte vai ser só na parte externa, a pelúcia. Agora, vou mostrar o meu projeto de manga, como foi feita a manga. O que aconteceu na manga? O que acontece aqui na manga? Eu retracei minha manga. Mas eu fui lá na minha cava e eu medi minha cava. Eu vim aqui, eu peguei a fita, vim pezinho, um pezinho, medi minha cava costa, eu vim na minha cava frente, fiz a mesma coisa. Colocando a fita em cima, em pé, assim, ó. Tem umas réguas molinhas também, tu pode fazer isso. Fiz isso. Quando a régua é mole, você também pode fazer isso aqui. Você faz isso aqui com a régua, ó. Você vem, ó. Vem sempre em cima. Sempre em cima. E você mede. E eu fiz. Medi minha cava frente, minha cava costa. Aí aqui, eu vim aqui, retracei a minha base da minha manga. Retracei ela. O que que acontece? O punho, a dona da roupa quer um punho com 25, que é bem folgadinho nela. 25. Eu tinha aqui 22. Eu precisei colocar 1,5. Então, foi 1,5 para cada lado, para ficar o punho que ela queria. Se ela não quisesse um punho mais largo, fosse desse tamanho ou mais estreito, eu teria simplesmente que diminuir. Mas numa pelúcia que tem um volumezinho, ela quer algo mais fofinho também. E a minha cava, ela é do tamanho da minha base. A soma da minha cava frente agora, que nem está aqui, e que nem está na frente costa, deu 49,5. A minha cava, ela tem, vou mostrar, falar para vocês agora.
Ela tem 47. Eu preciso de 49,5. 47 para 49,5 é uma coisinha bem pouquinha. Eu peguei 1,5 centímetro para cá, 1,5 centímetro para cá. Mas eu queria que minha cava ainda ficasse um pouquinho maior. 2,5 centímetros. Eu penso, fazendo aqui 1,5 centímetro e 1,5 centímetro, iria me dar 3. E eu iria ter 0,5 centímetro apenas com a minha cava maior do que. Com a minha cabeça de manga maior do que a minha cava. Então, eu peguei e coloquei aqui 1 centímetro aqui. E aqui em cima eu coloquei 2 centímetros. 2 centímetros. E retracei a minha manga. Fiz isso dos dois lados. 1,5 centímetro aqui. Coloquei em cima 2 centímetros. Minha cava ficou maior. Minha cabeça de manga ficou maior do que a minha cava. Já 1,5 centímetro. É uma quantidade mínima para eu acomodar essa manga e essa manga ficar boa de pregar. Aqui vai ser a minha bainha. Eu tenho a minha bainha aqui, eu estou dando 2. Na hora que eu cortar a minha manga, eu vou dobrar aqui para fazer aquele biquinho aqui, ó. Isso aqui. E o meu forro na minha manga, se aqui eu tenho 2, menor aqui, eu só vou colocar 1. Eu venho e coloco 1 centímetro menor aqui. Porque, ó. E esse vai ser o comprimento da manga do forro. Aí o que que eu faço com a minha manga? Eu tenho aqui a minha frente. Eu tenho aqui a minha costa. A minha manga, eu vou ter um fio e vou ter que ver uma coisa também. A pelúcia é igual veludo. Tem pé. Se você cortou num fio, você tem que cortar todo na direção para não dar aquelas partezinhas manchadas. A manga eu vou cortar 2 vezes na pelúcia e 2 vezes no forro. Agora vem a nossa gola. O que eu fiz com a gola? A minha gola, essa gola aqui, é uma gola que eu vou fazer, é uma gola bem simplesinha. Eu vou fazer uma gola de tipo gola colegial. Pelo menos é o que eu estou imaginando fazer até não mudar de ideia. Eu peguei a medida do meu decote costa, que no caso foi 11,5, e a minha frente. Na minha frente, eu medi sem transpasse. Eu medi daqui, marcando em cima. Igual a gente fez, eu fiz com a cava, eu marquei até aqui, porque essa minha gola, ela vem até aqui. Esse pedaço daqui até aqui é a minha gola frente. Eu peguei. Fiz uma reta com medida da minha meu decote costa, medida do meu decote frente. A altura que eu quero dar para minha gola, eu dei 10 centímetros. Subi 1,5 centímetro aqui na meu no, nesse decote frente. Poderia ser 2. Eu acho que o e-mail vai ficar uma medidinha legal que eu goste. Então, eu vou colocar 1,5 centímetro. Se depois eu achar que de repente para mim não é o que eu quero, eu posso subir mais, querendo ela mais caidinha. E aqui
Isso aqui é a minha gola. Mas a minha gola vai ter uma dobra aqui. Eu estou pensando em deixá-la só com fechamento na lateral. Estou pensando ainda. Chega lá na hora e não for assim, não estranhe. Tudo pode ser mudado. Ainda não cortei, ainda não montei. O piquezinho do ombro, aqui naquela medidinha de ombro. Aqui não tá dando. Não tá dando largura, não, mas isso aqui é só para ter uma noção de como seria a gola se tivesse inteira a minha modelagem. Depois eu vou colar papel aqui para deixar ela inteira. Mas a gola vai ser isso aqui, ó. Ela dobra aqui. Ó. Ela dobra aqui. Gola uma vez pelúcia. Perfeitinho. Dobrei. Dobrei, né? Agora eu vou ver aqui. Eu vou tentando aqui cortar em cima da marcação de lápis que eu fiz. Modelagem se faz com lápis. Eu praticamente, o que que eu fiz aqui? Eu remarquei com piloto para poder ficar bem visível as partes onde seriam para poder ver a modelagem. Mas aí aqui o que que eu faço aqui? Eu vou cortando o mais próximo do tecido do possível no lápis. Eu tenho gola, manga. Vou tirar daqui para não me atrapalhar. Não cortar coisa errada. Minha modelagem está toda sem costura. Se fosse uma modelagem para a indústria, eu teria que estar dando 1 centímetro de costura nela toda. Quer dizer, depois que recortasse esse rascunho aqui. Porque, na verdade, isso aqui é um rascunho de modelagem. Essa cava aqui que eu fiz aqui, como é casaco, eu poderia também deixá-la mais meio centímetro para cá, que também não teria problema, não. Eu gosto. Da minha bainha. A dobra da bainha. Passo na pica.
Na hora que eu for cortar o forro, porque o forro é só nesse pedaço aqui, eu vou pegar a modelagem, vou cortar, dobrar aqui, ó. Quando eu... Aqui é a dobra da bainha na pelúcia. Aqui é a dobra do forro quando eu resolver na hora de cortar o forro. Aqui quatro vezes. Ou, se eu quisesse colocar essa parte aqui inteira, para ela ser só dobrada, fazer meio dobra aqui e fazer inteira, eu também posso. Tudo é possível até a hora de cortar. Aqui é a minha frente. Agora chegou a hora da costa. O que acontece aqui? Aqui é a minha bainha, a bainha do pelúcia. Aqui é a bainha do forro. Eu não vou recortar agora. A minha modelagem vai ser recortada daqui, vem, passando pelos verdes, ó, passa pelo verde e vem até aqui. Eu não vou recortar agora, porque antes de recortar, eu quero fazer o meu forro, porque o meu forro para essa peça vai ser com a costa inteira. Quando eu voltar com essa modelagem para cortar, eu vou voltar com ela recortada e o meu forro inteiro para mostrar para vocês. Ok? Eu marquei aqui uns 4 centímetros, coloquei uns 13, 12, 13 de abertura desse bolso. Aí eu vou fazer um pique aqui, um pique aqui. Essa parte aqui pontilhada, eu fiz um pontilhado que ficasse um conforto para mão dentro do bolso, dá uma aquecida, né? Eu vou pegar uma rolete, colocar um papel por baixo e vou fazer a copiazinha dela. Aí o nosso casaco vai ter um bolso lateral. Isso aqui é uma roletezinha. Coloquei uma plaquinha por baixo e vem. Tiro meus alfinetes. E onde tá o meu serrilhado? Eu venho em cima e vou fazendo o meu contorno. É o bolso 4 vezes tecido. Pode ser quatro vezes a pelúcia ou 4 vezes tecido. Se for 4 vezes o mesmo tecido do forro, eu vou entrar aqui com uma faixazinha de tecido de pelúcia para ser à vista, o espelho, a limpeza do bolso. Certo?
Bem, esse pedacinho é para retificar algumas coisas da minha modelagem. O que acontece? A pelúcia é um tecido que expande. E aí, eu resolvi, na hora de cortar, colocar o meu forro de tafetá. É um tafetá, o tafetá é seco. Caso venha a ter uma opção por um tecido de poliéster seco, eu dei uma diferença aqui, porque eu fiz uma preguinha, e aqui também porque eu fiz uma preguinha. Como o meu tecido é seco, aqui funcionou legal. Só que aqui é uma barra cortada, que foi a barra do casaco. A barra do casaco cresceu. E aqui, não, porque é um tecido mais seco. Eu dei uma costura segurando o da barra do casaco. E mesmo assim, eu acabei tendo que soltar essa prega aqui. A prega acabou não funcionando. Quando cortarem, se usarem o tecido seco, aumentem mais a modelagem. Aumentem nas extremidades, no caso aqui. Aumenta um pouco essa parte. E se você não quiser um forro igual o meu, que seja segurando a bainha, eu dei a costura aqui. Pode colocar um pouco mais embaixo. E na frente também tem uma alteração. A lateral frente, o forro, na hora de fazer o forro. Pode fazer isso aqui na lateral, sem medo, ó. Puxar até aqui. Fazer isso aqui. Abrir um pouco para dar um pouco mais de tecido na extremidade. A barra precisou de mais tecido. E aí, no meu caso, ela precisou de uma nova modelagem. E também pode ser feita uma outra coisa. Esse pedaço aqui mudou para cá. Você pode pegar e na hora de aqui, esse corte aqui que era o corte do forro, joga ele para cá também. Ele, ao invés de vir até aqui, ele vem até aqui. São algumas alterações que eu fiz durante a confecção do casaco. Assim, aqui é um tecido preto. A gravação não ficou lá das melhores. Mas assim, tem uns bisus que eu vou dar durante, quando estiver mostrando a filmagem da montagem do casaco, mas eu já coloco que nesse pedaço aqui. Você também pode dar uma costura segurando ele, porque a modelagem é do mesmo tamanho. Pedi para aumentar um pouquinho aqui nesse forro, né? Mas assim, ele também vai embora. São dois tecidos completamente diferentes. Então, dá uma costura aqui segurando. Pode dar, sem problema nenhum. A costura só vai acomodar um pouco o tecido para ele ficar do tamanho da modelagem. Da mesma forma. Também na barra. Eu dei uma costura segurando essa parte aqui, porque ela foi embora. Ela começou a dar uma enroladinha e ela foi embora. Então, eu dei uma costura segurando. Fora isso, trabalhar com o pelúcia não tem grandes mistérios. Ele vai na máquina muito bem. A gente se encontra no vídeo.